물장님 기억하다. Not a dozen items. What? That's what you said. Right near the vent of the engine. No, there's about one air. That would be nice. Yeah. Eu passei de cidade e vim de São Paulo de Maia. É quando eu disse que eu tenho que ir para o Rio de Janeiro. Vai para o Rio de Janeiro, vai para o Rio de Janeiro.
the coating, we think we're letting it in the back bit. How did you